I el municipi de l'Autem, Community Health Facilitator Child Farm, ha l'autet una vaccina per la barra i coïdare Tina Lima mai craic. Quinta fira semana ne Community Health Facilitator Child Fund ha mutu ko promasaun saudi ba familia te tu vacina no sukat as balabarik sira ye suku baduru posto administrativo Lautem municipio Lautem. Community Health Facilitator Child Fund Judite Fontes atete atividade te tu vacina no sukat as balabarik sira ne atu identifica la barik sira ne be sofre malnutrisaun no todan la prense criteria. Judite Fontes confirma la barrik sirane be voluntário promoção saúde ba família identifica todan ki malnutrição community health facilitator child fan hoditein hahan nutritivo ba la barrik sira consumo. Comitê do la barrik ali se analisa o la barrik sira minha toda depois altura lila a mim se analisa o tuide né depois de a minha analisa se a minha status malnutrição minha primeiro me identifica ona la barrik sira ne be retan mal categoria malnutrição ka retan toda menos a atividade ne be a mim se halo fila fale ba la barrik sira ne be toda menos mas a mim se bolo fale inencial ne mai hamoto. Coordenador Promoção Saúde da Família Suco Baduru, Francisco da Silva, considera atividade teto labaric não é importante, também prevene mora suci labaric ou idade tina lima maicrai. Total labaric idade lima maicrai, nebe retan ona teto vacina no sucat as e suco baduru, hamutuk atusida limanulu. Husi Municipio Lautem, Almeida dos Santos, Artateli. Atu retan informação factuais não atuais, que ta haluha inscreva e ha canal RTTL, ha nehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan va media social siraseluk.